Deus proverá, Deus proverá em sua vida. Por amor ao coração imaculado de Maria, dai-nos santos sacerdotes, missionários e missionárias, ó Jesus. Ó Jesus. Por amor ao coração imaculado de Maria, dai-nos santos sacerdotes, missionários e missionárias, ó Jesus. Amados irmãos e irmãs, estamos iniciando a celebração da Santa Missa, onde os nossos irmãos serão ordenados sacerdotes para sempre. Vamos prosseguir rezando por eles. Eles precisam da nossa oração. Tenha certeza, meu irmão, minha irmã, que você é importantíssimo na vida dos sacerdotes, dos consagrados, de todos aqueles que lutam por uma fé profunda e cheia de amor. Vamos então, com alegria, com o coração aberto, ação do Espírito Santo, iniciar a Santa Missa. Misericórdia jamais falhará. Bom dia a todos. Nós estamos agora entrando online nos canais da nossa comunidade Providência Santíssima. Então, quem está aqui na igreja, compartilhe o link do canal da nossa fundadora, a irmã Célia Maria Pereira, no YouTube. E no Facebook, o canal da nossa comunidade, CMPS Mococa. Então, quero acolher a todos, sejam bem-vindos, os parentes, os amigos, os familiares dos nossos irmãos diáconos que serão ordenados padres hoje. É uma alegria para nós recebermos vocês, então sejam bem-vindos. Os parentes do diácono Alexandro, do diácono André, do diácono Aureliano, do diácono Hidalto. Então sejam todos bem-vindos. Queremos acolher os padres da nossa comunidade que vieram de todos os lugares do Brasil, os padres da nossa diocese de São João da Boa Vista, de outras dioceses que estão aqui, sejam bem-vindos. Também queremos acolher as irmãs, as religiosas, as irmãs da nossa casa, que vieram dos estados, das missões. Sejam bem-vindas, irmãs. Os irmãos também que vieram da missão para a nossa celebração. Os missionários, as nossas missionárias. Os casais que estão aqui, que vieram da missão também. Então sejam bem-vindos nossos casais. Todo o nosso voluntariado de Jardinópolis, de Mococa, de São João da Boa Vista. Então sejam todos bem-vindos. Os nossos jovens, a nossa juventude que está aqui na nossa igreja presencial. Sejam todos bem-vindos, tá? Já vamos nos preparar que logo mais vamos dar início à nossa celebração. Que hoje vamos ordenar, o senhor bispo vai ordenar mais 4 padres para a nossa igreja. Então é um dia de festa para a nossa comunidade Providência Santíssima. Vamos dar esse presente para a igreja, mais 4 sacerdotes. Então ocupem os seus lugares aí. Quem está nos acompanhando de casa, sejam bem-vindos. Quem está no Facebook, Deus abençoe todos que estão aí, tá? Das nossas casas. Já tem gente de Jardinópolis no Facebook, no YouTube. Então sejam bem-vindos todos nossos irmãos de Jardinópolis. Quem está de Jardinópolis aqui também, sejam bem-vindos, tá? Levanta a mão quem está de Jardinópolis. Muito bem. Também os nossos irmãos de Ribeirão Preto. Nós temos a nossa casa na paróquia São Benedito, em Ribeirão Preto. Quem está de Ribeirão Preto aqui, levanta a mão. De Ribeirão Preto, sejam bem-vindos. Queremos acolher também nossas casas de missão. Os nossos padres, as nossas irmãs. Lá de Nipuã, na paróquia Nossa Senhora Aparecida. Das casas da capital de São Paulo, a paróquia Nossa Senhora Aparecida. Quem está aqui da Nossa Senhora Aparecida, levanta a mão. Muito bem, sejam bem-vindos. Da paróquia Sagrada Face, da nossa paróquia Santa Terezinha de Itanhaém, lá do litoral. Tem alguém de Itanhaém aqui? Sejam bem-vindos, bem-vindos. Quem está no Facebook e no YouTube também, de Itanhaém, sejam bem-vindos.
da nossa paróquia de Peruíbe, tá? Então sejam todos bem-vindos à paróquia São José de Peruíbe, da Providência Santíssima. Tem alguém de Peruíbe aqui? Levanta a mão. Bem-vindos, então, nossas irmãs, os nossos paroquianos lá. Da nossa paróquia São Francisco Xavier, de Piracicaba, sejam todos bem-vindos. Tem alguém de Piracicaba? Bem-vindos, bem-vindos. A nossa paróquia Santa Luzia, de São José dos Campos, sejam bem-vindos também quem está entrando aí no Facebook. Compartilha aí. Aqui no YouTube, então, o pessoal está pedindo para lembrar, olha, estamos em Tambaú. Sejam bem-vindos, pessoal de Tambaú. Coloca aí no YouTube, da onde você está nos assistindo, no YouTube e no Facebook. Dando para falar aqui, eu já digo, tá? Queremos também acolher a nossa casa da Divina Providência, na Vila Elza, de Viamão. Sejam bem-vindos, lá no Rio Grande do Sul. Também a nossa casa de Gravataí, a paróquia Nossa Senhora da Glória, de Porto Alegre. Tem alguém lá do sul de Porto Alegre aqui? Sejam bem-vindos, bem-vindos. A nossa paróquia Nossa Senhora do Pilar, em Jauru. O pessoal de Jauru está aqui? Ok, bem-vindos. A paróquia da Santíssima Trindade, no Mato Grosso, de Vila Bela. Está aqui o pessoal? Sejam bem-vindos. A nossa paróquia do Perpétuo Socorro em Antônio João. Muito bem, sejam bem-vindos. A paróquia Jesus Misericordioso e Santa Faustina, de Ponta Porã. Sejam bem-vindos, bem-vindos. A paróquia Bom Pastor de Marituba. Muito bem, bem-vindos aqui também. A paróquia São José e Santa Terezinha, da cidade de Breves, na Prelazia do Marajó. Tem alguém lá de Breves aqui? Família do Hidalto, Deus abençoe vocês. Vamos ver aqui na internet. Sim, vamos acolher a paróquia Santa Luzia aqui de Mococa, que está nos assistindo também aqui pelo YouTube. Deixa eu ver se já falamos aqui. Então compartilhem um link aí do canal do YouTube. Lá no Facebook, deixa eu dar uma olhada aqui como que está lá no Facebook. Vocês que estão aí no Facebook conosco. Então queremos acolher todos que estão aí, tá, no Facebook. Compartilha o link. Queremos acolher nossas casas de missão do exterior, nossos padres e as nossas irmãs que estão nos acompanhando lá da Itália, da nossa paróquia San Zenone de Terni. Então sejam bem-vindos nossos irmãos que estão aí conosco. Também na nossa paróquia de Bergoncier, na França, os padres e as irmãs que estão lá. Sejam bem-vindos aqui. Tem uma cidade da Bahia, de Urandi, está nos acompanhando aqui também. Queremos acolher a paróquia Santo Antônio, de São João da Boa Vista, onde tem o nosso propedêutico. Sejam bem-vindos. A nossa paróquia, a nossa comunidade da Bélgica, que trabalha com os brasileiros, tá? Então estão nos acompanhando lá, os padres e as irmãs. Também a capelania de Londres, os nossos padres e as irmãs que estão trabalhando lá. Também queremos acolher a nossa casa de Winnipeg, no Canadá, que está nos acompanhando aqui. Então sejam todos bem-vindos. Vamos lá, os nossos casais estão aqui, já falamos, já acolhemos nossos casais da Providência, os nossos voluntários de São João, de Jardinópolis, de Mococa, sejam todos bem-vindos. Logo mais, nós vamos iniciar a nossa celebração da ordenação dos nossos irmãos. Então queremos acolher os parentes, os amigos, os familiares, todos do diácono Alexandro, do diácono André, do diácono Aureliano e do diácono Hidalto. Também já acolhemos o nosso bispo, ele já está aqui no nosso meio, os padres da nossa comunidade, os padres da diocese, os padres que vieram de fora para a nossa celebração. Acolher as nossas fundadoras, que já estão aqui, acolher as irmãs, as religiosas das nossas casas de missão, os casais, os voluntários, tudo aquilo que é Providência Santíssima, a juventude da Providência Santíssima, as crianças, sejam todos bem-vindos.
Quero lembrar nossas casas de formação de São João da Boa Vista. Lá ficam os nossos irmãos do Propedêutico, que estão iniciando o caminho do Vinde Vede. A nossa casa de formação aqui de Mococa, onde nós temos a nossa etapa de preparação que estuda a formação humana, a formação afetiva, humana-afetiva, a formação intelectual, a formação pastoral, aqui na nossa casa de Mococa. Então, sejam todos bem-vindos. Logo mais estaremos lá, depois da ordenação, todos vamos para lá. Tá? Então, queremos acolher. E você que está nos acompanhando pelas redes sociais, que deseja ser missionário, missionária da Providência Santíssima, que deseja ser casal da Providência Santíssima. Então nos procure, deixe uma mensagem aqui, entre em contato conosco, né? Às vezes você jovem está indeciso, se quer ser consagrado, quer entregar a vida, quer ser padre, quer ser irmão da Providência, nos procure, procure a nossa equipe de formação, a nossa equipe de formação auxilia para que você faça parte desse grupo de homens e mulheres que entregam a vida para evangelizar. O nosso carisma é ser comunhão para ser missão. Então todos que estão aqui são convidados a participar desse carisma que o Espírito Santo deu aos nossos fundadores. Então ser comunhão para ser missão na igreja. Nós devolvemos no coração da humanidade o lugar de Deus. Essa é a nossa grande missão. Então, se você se sente atraído por esse carisma, se você quer fazer parte desse carisma, nos procure. Deixe o seu recado aí na rede social, entre em contato com a nossa equipe de formação aqui em Mococa, nas nossas casas, procure um padre da Providência, procure uma irmã da Providência, que eles vão te orientar. Procure os casais da Providência, que eles sabem como orientar, para que você experimente o carisma, vinde e vede. Então queremos acolher todos que estão aqui na igreja presencial conosco, queremos acolher todos que estão no Facebook, no YouTube, tá? Sejam todos bem-vindos. Hoje é um dia de festa, hoje é um dia de alegria para nós. A nossa comunidade tem a graça de oferecer para a igreja mais 4 sacerdotes. Então é um momento muito importante para nós, que vai enriquecer a nossa comunidade, enriquecer a nossa igreja com mais 4 padres. Então queremos acolher todos que estão chegando aqui e todos também que estão no Facebook e no YouTube. Sejam bem-vindos, compartilhe o link. Você que está aqui, pega lá o link no YouTube, entra pelos seus dados. Aqui na igreja nós não temos internet, tá? Está sendo usada. Compartilhe lá com seus amigos, com seus parentes, que logo mais já vamos dar início, mais alguns minutinhos, vamos dar início à nossa celebração, tá bom? Repito mais uma vez, estamos aqui, a comunidade missionária Providência Santíssima está aqui na paróquia Santa Luzia, da cidade de Mococa. Queremos agradecer o padre Denis Crivellari, que gentilmente cedeu esse espaço maravilhoso para celebrarmos a Eucaristia aqui com a ordenação dos nossos irmãos. Então, muito obrigado, padre Denis, Deus abençoe o senhor. E mais uma vez acolhemos todos os parentes, os familiares dos nossos irmãos, toda a comunidade Providência Santíssima que está aqui, que está nas redes sociais, sejam todos bem-vindos. Hoje a sede da nossa comunidade já está aqui, tá? Então se você quer ser um padre da Providência Santíssima, nos procure. Quer ser uma irmã da Providência Santíssima, uma consagrada, nos procure. Quer ser um casal da comunidade Providência Santíssima, um voluntário, quer participar dos nossos grupos, da nossa formação, então nos procure aí nos procure nos canais das redes sociais. Então todas as nossas casas de missão que estão aí online conosco, todos os parentes e os amigos, já vamos dar início à nossa celebração. Eu quero chamar aqui a nossa fundadora, uma das nossas fundadoras, a irmã Neia, que vai fazer esse momento de acolhida para nós. Quero fazer um comentário. Que linda que está a igreja, né? Que lindas imagens novas. Deus seja louvado. Irmãos e irmãs, o nosso coração se alegra neste domingo, dia do Senhor, por acolhermos
4 jovens missionários consagrados, diáconos da nossa comunidade missionária Providência Santíssima, na nossa diocese de São João da Boa Vista. Que maravilha, no tempo de hoje, jovens que ainda se doam ao Senhor, a serviço dos irmãos. É tempo de Deus. Deus é bom em todo tempo. A bondade de Deus nos acolhe em qualquer circunstância. E o Senhor nos chama a sermos corajosos para viver este tempo novo, que toda esta situação no mundo, situação mundial, trouxe para nós. Nesta celebração, oremos pelos nossos jovens sacerdotes, para que eles sejam corajosos, não com a coragem humana. A coragem humana de ninguém na face da terra hoje levará para frente alguma coisa. Hoje, mais do que nunca, temos que gritar para o Senhor. Somos necessitados de Ti, Jesus. Nós precisamos de Ti. Precisamos muito de Ti para levar a boa nova, para anunciar aos cativos a libertação. Nosso Senhor nos chama para vivermos esse tempo novo com o ânimo dEle, que nos livra, que nos liberta de toda a maldade do mundo, de toda a maldade do inimigo de Deus. E nesse dia de hoje, junto com os nossos irmãos, nós ganhamos as graças que vêm do alto. E é muito importante abrirmos o nosso coração para recebermos esta graça, que é o Espírito Santo. O Espírito Santo que nos conduz e que conduzirá cada irmão nosso que serão ordenados. E os que já são ordenados. É importante, irmãos, que nesta celebração você traga o seu pároco, o seu vigário no seu coração. Você traga os seus padres, os seus sacerdotes, amigos e até aqueles que por algum motivo você sentiu inimizade. Traga e apresenta Jesus para que ele seja renovado. Porque nós precisamos do sacerdote. Um homem comum, sim. Um homem comum. Porém, escolhido por Deus. Às vezes nos assusta, como assustou os nossos antepassados ao lermos a Bíblia, que são chamados aqueles que Deus quer, não aqueles que nós queremos. Muita gente até gostaria, mas Deus não chamou. Deus chama quem Ele quer. E nós aceitamos esta maravilha escolha de Deus. E por eles somos chamados a orar constantemente, em todas as nossas orações. E o Senhor é por nós. Alegremos neste momento pela entrada dos nossos celebrantes, do nosso bispo. Alegremos-nos por este momento tão precioso, que aqui se liga ao céu. É a ação do Espírito. A terra se une ao céu e Deus está conosco. Vamos ficar em pé e vamos acolher esta entrada. Reunidos em torno dos nossos pastores, confessando todos uma só fé, nós iremos a Ti. Armados com a força que vem do Senhor, nós iremos a Ti. Sob o impulso do Espírito Santo, nós iremos a Ti.
seguindo os passos de Pedro e Paulo. Nós iremos a ti, seguindo os primeiros cristãos. Nós iremos a ti, pisando essa terra vermelha de sangue. Nós iremos a ti, pisando essa terra que guarda seus corpos. Nós iremos a ti. Nossos anseios e nossos desejos, nós iremos a ti. Com nossas angústias e nossas alegrias, nós iremos a ti. Com nossa franqueza e nossa bondade, nós iremos a ti. Com nossa riqueza e nossa carência, nós iremos a ti. Igreja Santa, Templo do Senhor, glória a ti. Igreja Santa, ó cidade dos cristãos e teus filhos, hoje e sempre, vivam todos como irmãos. Escutai, ilhas de longe, prestai atenção, nações. Assim fala o Senhor, o Santo de Israel. Aquele cuja vida é desprezada e é o abomínio das gentes, ao escravo dos dominadores. Vestiam os reis, pôs-se-ão em pé. Os príncipes da terra se inclinarão. Eu te escolhi, eu te escolhi. Vestiam os reis, pôs-se-ão em pé. Os príncipes da terra. Te escolhi, tirás aos prisioneiros sair, tirás aos cegos olhar, conduzirás os povos pelo caminho da vida. Vestirá os reis, pôs-se-á em pé. Príncipes da terra se inclinarão. Eu te escolhi, eu te escolhi. Vestirá os reis, pôs-se-ão em pé. Os príncipes da terra se inclinarão. Eu te escolhi, eu te escolhi. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O Deus da vida e da esperança, que nos cumula de toda alegria e paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo,
esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Minha saudação muito cara a todos os presentes e a todos os que nos acompanham pelas redes sociais. Em especial, nosso querido Monsenhor Orlando, irmã Neia, irmã Zélia, nossos fundadores, toda a comunidade com seus componentes consagrados. Quero saudar também o nosso clero da diocese, aqui representado por alguns dos nossos padres. Queremos, como diocese, agradecer a Deus este dom da comunidade e hoje os nossos queridos André, Alexandro, também Aureliano e Hidalto, que consagram suas vidas no ministério ordenado. Estamos diante da graça e da misericórdia de Deus, que faz novas todas as coisas pela ação do seu Espírito em nós, e para isso nos reconhecemos pecadores e pedimos perdão, misericórdia. Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Amém.
Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai onipotente. Nós nos louvamos, bendizemos, adoramos, vos glorificamos e damos graças por vossa imensa glória. Glória, glória, glória a Deus nas alturas. Glória, glória, glória a Deus e aos homens toda a paz, sua paz. Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tem de piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa. À direita do Pai, tende piedade de nós. Glória, glória, glória a Deus nas alturas. O Santo, só vós, o Senhor, só vós, o Altíssimo, Cristo Jesus, com o Espírito Santo na glória de Deus, Pai, de Deus, Pai, de Deus, Pai. Amém. Oremos. Senhor nosso Deus, que para governar o vosso povo, vos servis do ministério dos sacerdotes, concedei a estes diáconos da vossa igreja, que vos dignastes escolher hoje para o munus do presbiterado, a graça de perseverarem no vosso serviço, e pôs seu ministério e sua vida promover em Cristo a vossa glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Proclamação do livro do profeta Isaías. O Espírito do Senhor Deus está sobre mim, porque o Senhor me ungiu. Enviou-me para dar a boa nova aos humildes, curar as feridas da alma, pregar a redenção para os cativos e a liberdade para os que estão presos, para proclamar o tempo da graça do Senhor e o dia da vingança do nosso Deus, para consolar todos os que choram, para reservar e dar aos que sofrem por Sião uma coroa em vez de cinza, o óleo da alegria em vez de aflição, o manto do louvor em vez da capa da tristeza,
palavra do Senhor. Graças a Deus. O mesmo Deus que disse do seio das trevas brilha a luz, fez brilhar a luz em nossos corações para irradiar o conhecimento da sua glória. Está no rosto de Cristo. Está no rosto de Cristo. Nós levamos esse tesouro em vasos de barro. Nós levamos esse tesouro em vasos de barro. Para que se manifeste que o sublime deste amor provém de Deus, provém de Deus, e que não vem de nós. Atribulados, nós estamos desanimados, perplexos, mas não desalentados, perseguidos, mas não abandonados, abatidos, mas não aniquilados, levando sempre em nosso corpo o morrer de Jesus. Enquanto nós morremos, o mundo recebe a vida. Enquanto nós morremos, o mundo recebe a vida. Levando sempre Proclamação da segunda carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, o amor de Cristo nos pressiona, pois julgamos que um só morreu por todos e que todos logo morreram. De fato, Cristo morreu por todos, para que os vivos não vivam mais para si mesmos, mas para aquele que por eles morreu e ressuscitou. Assim, doravante, não conhecemos ninguém conforme a natureza humana. E se uma vez conhecemos Cristo segundo a carne, agora já não o conhecemos assim. Portanto, se alguém está em Cristo, é uma criatura nova. O velho desapareceu, tudo agora é novo e tudo vem de Deus, que por Cristo nos reconciliou consigo e nos confiou o ministério da reconciliação. Com efeito, em Cristo, Deus reconciliou o mundo consigo, não imputando aos homens as suas faltas, e colocando em nós a palavra da reconciliação. Somos, pois,
embaixadores de Cristo e é Deus mesmo que exorta através de nós. Deixai-vos reconciliar com Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus percorria todas as cidades e povoados, ensinando em suas sinagogas, pregando o evangelho do reino e curando todo tipo de doença e enfermidade. Vendo Jesus as multidões, compadeceu-se delas, porque estavam cansadas e abatidas,
como ovelhas que não têm pastor. Então disse a seus discípulos: a messe é grande, mas os trabalhadores são poucos. Pede, pois, ao dono da messe que envie trabalhadores para sua colheita. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Podemos sentar. No dia em que esses nossos irmãos foram batizados, o padre perguntou aos pais: qual é o nome deles? E os pais falaram, né? Qual era o nome? Depois o padre perguntou: o que vocês vieram buscar? O que vocês querem para eles? E os pais disseram: o céu, a vida eterna. No testemunho dos seus pais, na catequese paroquial, na convivência com os irmãos, no trabalho de juventude, no serviço de igreja, e depois na formação sistematizada, nesses 10 anos de formação, eles hoje podem com tranquilidade, tenho certeza, eu perguntei para eles ali na porta, tenho certeza. Eles vão poder responder: presente. Não esqueçamos nunca, não esqueçam nunca, meus queridos. Esta vocação é a vocação do Filho de Deus. E Deus está entregando a vocês, em Jesus Cristo, a vocação do seu Filho. A igreja vai chamá-los. Sem medo, respondam presente. Queiram aproximar-se os que vão ser ordenados presbíteros: diácono Alexandro da Silva Matos, missionário da Providência Santíssima. Presente. Diácono André Mota Dias, missionário da Providência Santíssima. Presente. Diácono Aureliano José da Costa Júnior, missionário da Providência Santíssima. Presente. Diácono Hidalto Rodrigues Hortas, missionário da Providência Santíssima. Presente. Reverendíssimo Pai Dom Vilar, a Santa Igreja de Deus pede que ordenes para a função de presbíteros esses nossos irmãos missionários. Podes dizer-me se eles são dignos deste ministério? Tendo interrogado o povo de Deus, ouvido os responsáveis, os formadores do testemunho, que foram considerados dignos. Com o auxílio de Deus e de Jesus Cristo, nosso Salvador, escolhemos estes nossos irmãos para a ordem do presbiterado. Graças a Deus.
caros ordenandos, Alexandre, Aureliano, Edalton, André, este é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremos-nos e nele exultemos. Como igreja, hoje damos graças a Deus por suas vocações consagradas e suas vidas doadas de presbíteros na igreja a serviço do reino de Deus. A partir de hoje, vocês vão viver os três munos de sacerdotes, profetas e reis recebidos no batismo, mas como ministros ordenados na comunidade missionária Providência Santíssima, com o carisma de devolver ao coração do homem o lugar que é de Deus, ser comunhão para ser missão na igreja, ser família missionária para anunciar com novo ardor missionário o evangelho da alegria no seguimento de Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador. Nossa eterna gratidão às suas queridas famílias pelo dom que fazem à igreja, vivendo em suas famílias uma história de amor com Deus, nasceram aí suas vocações. A igreja doméstica, por elas, pedimos a Deus, na certeza de que elas já experimentam em suas casas o que Dom Bosco dizia: quando um filho deixa sua casa para seguir sua vocação, quem ocupa o seu lugar em casa é o próprio Jesus. A partir de hoje, vocês fazem parte de uma nova família, como padres, com uma dupla pertença, a diocese e a comunidade missionária Providência Santíssima. Em ambas, vocês têm direitos e deveres espirituais e jurídicos de presbíteros para suas vidas e missão. Como encardinados nesta diocese de São João da Boa Vista, vocês pertencem ao seu clero, com o qual vocês selam novos laços de família com bispo, padres e diáconos. Como comunidade missionária, vocês assumem novos vínculos de ministros ordenados. Com este dom recebido, vocês se tornam homens públicos, propriedades de Deus e da Igreja, e se põem livremente a seu serviço como seus representantes. Vocês recebem esse dom com a invocação do Espírito Santo, quando o rito da ordenação diz: renove-se em seus corações o espírito de santidade, que suas vidas sejam exemplo para todos. Como cooperadores zelosos do bispo, as palavras do Evangelho caiam nos corações humanos por sua pregação. Deem muitos frutos e cheguem até os confins da terra com a graça do Espírito Santo. Como dispensadores dos santos mistérios, o povo de Deus renasça pela água da regeneração, ganhe novas forças do altar do Senhor, os pecadores sejam reconciliados e os enfermos se reanimem. O Papa Francisco tem expresso tudo isso quando diz: o padre deve ter quatro proximidades: a proximidade com Deus na oração, a proximidade com o bispo que é seu pai, a proximidade com os padres que são seus irmãos e a proximidade com o povo a quem devem servir como pastores. Em tudo, o padre é chamado a ter sempre diante dos olhos o exemplo de Cristo, bom pastor, sendo como ele, pastor com cheiro de ovelhas. Em Mateus, que acabamos de ouvir, Jesus percorre as cidades e povoados, ensina nas sinagogas,
proclama a boa nova do reino e cura todo tipo de doença e enfermidade. Ele tem compaixão das multidões cansadas e abatidas, como ovelhas sem pastor, e diz aos discípulos: a messe é grande e os trabalhadores são poucos. Pedi ao Senhor da messe que envie trabalhadores para a sua colheita. Assim também Cristo na sinagoga, o padre é ungido pelo Espírito do Senhor e enviado para levar a boa nova aos pobres, curar os aflitos, levar aos presos a liberdade, anunciar o ano da graça do Senhor, o dia do nosso Deus, para consolar os tristes, levar coroa em vez de cinzas, perfume em vez de luto, ação de graças em vez de humilhação. Hoje vocês recebem, pela imposição das mãos e a oração consagratória, o dom do Espírito Santo. E serão outro Cristo, presença de Cristo, bom pastor. O Espírito Santo os envolve com sua unção, renova a efusão da santidade batismal e os faz mestres, sacerdotes e pastores a serviço do povo de Deus. Caros ordenandos, vocês têm a função de ensinar, transmitindo a todos a palavra de Deus, recebida com alegria, meditando-a, procurando crer no que leem, ensinando o que creem e praticando o que ensinam. Vocês têm a função de santificar, oferecendo o sacrifício de Cristo sobre o altar, na Eucaristia, fonte, centro e cume da vida e missão da Igreja, tomando consciência do que fazem e pondo em prática o que celebram na vida nova em Cristo, perdoando os pecados no sacramento da penitência, confortando os doentes com a unção. No serviço à Igreja e ao mundo, o padre adota a oração oficial da Igreja, a liturgia das horas, como fonte principal e privilegiada de sua espiritualidade. Caros ordenandos, vocês têm a função de pastorear, reunindo os fiéis em uma só família, como bom pastor, que não veio para ser servido, mas para servir, buscar e salvar quem estava perdido. De pastores com cheiro de ovelhas, nós temos muitos exemplos a seguir. O cura d'Ars, modelo do padre. O nosso querido Beato Donizete, em breve, se Deus quiser, santo, apóstolo da acolhida. O servo de Deus, Tomás Vaqueiro, apóstolo das vocações. E quantas outras referências, com certeza, vocês têm como exemplos. Claro que não posso deixar de falar de Dom Bosco. Ele se dizia padre e de fato todos constatavam sempre padre em todos os lugares, na rua, no barraco do pobre, mesmo nos palácios, no meio das instituições com quem tinha que lidar, ou na mansão dos ricos, para os quais dizia que eles também merecem um pedacinho do céu se ajudarem os pobres. Sua mãe, Mamãe Margarida, lhe disse quando decidiu sua vocação: ouça-me e pense bem nisso. Ao decidir, siga o seu caminho e mais nada. O mais importante é que você faça a vontade de Deus. O pároco queria que eu fizesse você mudar de ideia, porque no futuro eu poderia precisar de você. Mas eu lhe digo, nestas coisas a tua mãe não entra. Deus está antes de tudo. De você eu não quero nada. Nasci pobre, vivi pobre e quero morrer pobre. Aliás, se você como padre, e por desgraça,
se tornar rico, não porei mais os pés em sua casa. Lembre-se sempre bem disso. E ao receber a batina, mamãe Margarida aconselhou João Bosco: João, você vestiu o hábito de sacerdote. Sinto toda a consolação que uma mãe possa sentir. Lembre-se, porém, de que não é o hábito que o dignifica, mas a virtude. Se algum dia vier a duvidar de sua vocação, não desonre este hábito. Deixe-o logo. Prefiro ter um filho pobre, camponês, a um sacerdote que descuide de seus deveres. Quando você nasceu, consagrei-o a Nossa Senhora. Quando começou os estudos, recomendei-lhe que amasse essa nossa boa mãe. Agora, recomendo que seja todo seu. Dom Bosco seguiu os conselhos de sua mãe e no final de sua vida, sua devoção a Nossa Senhora o levou a dizer: foi ela quem tudo fez em minha vida. Na ordenação sacerdotal de Dom Bosco, sua mãe lhe disse: começar a celebrar missa significa começar a sofrer. Que sabedoria teve essa mãe, que também sofreu e lutou muito. Sim, a missa atualiza o mistério da salvação e nos une ao sacrifício de Cristo na cruz. A sabedoria da cruz levou Dom Bosco a afirmar depois: toda fadiga e cansaço vale a pena quando se trata da salvação, em especial dos jovens. A alegria do amor, doação, fazia Dom Bosco estar sempre alegre. Dom Bosco contou o sonho do caramanchão de rosas, em que pessoas de fora o viam andar sobre rosas e diziam que sua vida era fácil. Mas os seus seguidores, que o viam de perto, sabiam que essas rosas tinham grandes espinhos que o machucavam, mas sua alegria só aumentava. Eis porque a vida do padre e a mística do bom pastor não é um peso. Seu ministério de serviço ao povo de Deus é alegria pura e contagiante, e o torna capaz de dar a vida pelas ovelhas. Como isso se explica? São Paulo VI respondeu a um formador que o mais importante na vida do seminarista é ajudá-lo a tratar Jesus como o amigo do coração. O padre deve ser um apaixonado por Jesus. É desse amor que brota o amor pela igreja e pelo mundo. São Paulo VI dizia também que o homem de hoje escuta de boa vontade mais as testemunhas que os mestres. Ou se escuta os mestres, o faz porque são testemunhas. É isso que nos diz o apóstolo Paulo na palavra que ouvimos. O amor de Cristo nos impele. Pois Cristo morreu por todos, para que vivam, não para si mesmos, mas para Ele, que por eles morreu e ressuscitou. Já não conhecemos ninguém à maneira humana. Se alguém está em Cristo, é criatura nova. O antigo passou, agora tudo é novo. Somos embaixadores de Cristo. Falamos em seu nome, agimos em seu nome. Como os apóstolos, foram também os nossos santos. Eles amaram Cristo e deram suas vidas para anunciá-lo, servindo as ovelhas. Como já citei o Beato Donizete, Dom Tomás, nós temos também o venerável Roberto Giovanni, e também o Padre Mateus, Lurdinha Fontão. Que eles intercedam por vocês, queridos ordenandos, para que vocês cultivem o dom recebido no seu carisma missionário. Que a resposta generosa de cada um de vocês ajude muitos jovens em seu discernimento vocacional. E que Maria Santíssima
Isso. E que Maria Santíssima, Mãe dos Sacerdotes, seja auxílio e proteção em suas vidas e missão, agora e na hora de nossa morte. Amém. Dom Vilar, nosso bispo, vai agora questionar o coração desses nossos missionários, neste momento em que nós vamos ouvir os propósitos. Prestem bem atenção àquilo que eles vão prometer à Igreja nas mãos do nosso bispo. Caros filhos, antes de ingressardes na ordem dos presbíteros, deveis manifestar perante o povo o propósito de aceitar este encargo. Quereis, pois, desempenhar sempre a missão de sacerdote no grau de presbítero, como fiéis colaboradores da ordem episcopal, apacentando o rebanho do Senhor sob a direção do Espírito Santo? Prometo. Quero. Quereis, com dignidade e sabedoria, desempenhar o ministério da palavra, proclamando o Evangelho e ensinando a fé católica? Quero. Quereis celebrar com devoção e fidelidade os mistérios de Cristo, sobretudo o sacrifício eucarístico, para louvor de Deus e santificação do povo cristão, segundo a tradição da Igreja? Quero. Quereis implorar conosco a misericórdia de Deus em favor do povo a vós confiado, sendo fielmente assíduos ao dever da oração? Quero. Quereis unir-vos cada vez mais ao Cristo, sumo sacerdote, que se entregou ao Pai por nós, e ser com Ele consagrados a Deus para a salvação da humanidade? Quero com a graça de Deus. Quero com a graça de Deus. Tudo posso naquele que é minha força. Essa é a certeza que vive no coração do padre. Eles vão agora prometer obediência, respeito ao nosso bispo e aos seus sucessores e à nossa comunidade missionária. São Paulo diz na carta aos Filipenses: Jesus, sendo Deus, de condição divina, se humilhou, obedecendo até a morte e morte de cruz. Meus filhos, é na obediência à Igreja, à voz da Igreja, que os senhores serão visíveis Jesus Cristo hoje. Diácono Alexandro, prometes respeito e obediência a mim e aos meus sucessores? Prometo. Deus, que te inspirou este bom propósito, te conduza sempre mais à perfeição. Diácono André, prometes respeito e obediência a mim e aos meus sucessores? Prometo. Deus, que te inspirou este bom propósito, te conduza sempre mais à perfeição. Diácono Aureliano, prometes respeito e obediência a mim e aos meus sucessores? Prometo. Deus, que te inspirou este bom propósito, te conduza sempre mais à perfeição. Diácono Hidalto,
Prometes respeito e obediência a mim e aos meus sucessores? Prometo. Deus, que te inspirou este bom propósito, te conduza sempre mais à perfeição. Com as mãos postas, unidas às mãos do bispo, eles pediram a graça de serem fiéis a Deus Pai, como Jesus foi, sem medo de dar a vida. Nós vamos unir agora a nossa voz à voz da Igreja do Céu. Nós, a Igreja militante, unindo o nosso coração à Igreja triunfante, nós cantaremos pedindo que Deus venha em auxílio. Creio na comunhão dos santos. Neste momento, nós podemos enxergar a Igreja dos Céus. Esses nossos irmãos vão se prostrar agora por terra e os céus vai se dobrar sobre eles, intercedendo para que sejam homens segundo o coração de Jesus. Todos de pé. Roguemos, irmãos e irmãs, a Deus Pai Todo-Poderoso, que derrame com largueza sua graça sobre estes seus servos, que ele escolheu para o cargo de presbíteros. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. São Miguel, rogai por nós. Santos anjos de Deus, rogai por nós. São João Batista, rogai por nós. São José, rogai por nós. São Pedro e São Paulo, rogai por nós. Santo André e São Tiago, rogai por nós. São João e São Tomé, rogai por nós. São Tiago e São Felipe, rogai por nós. São Bartolomeu e São Mateus, rogai por nós. São Simão e São Tadeu, rogai por nós. São Matias, rogai por nós. Santa Maria Madalena, rogai por nós. Santo Estevão, rogai por nós. São Lourenço e São Vicente, rogai por nós. Santo Inácio de Antioquia, rogai por nós. Santa Perpétua e Santa Felicidade, rogai por nós. Santa Inês e Santa Luzia, rogai por nós. São Gregório e Santo Agostinho, rogai por nós. Santo Atanásio e São Basílio, rogai por nós. São Bento e São Martinho, rogai por nós. São Domingos de Gusmão, rogai por nós. São Francisco e Santa Clara de Assis, rogai por nós. Santo Antônio de Pádua, rogai por nós.
São Francisco Xavier, rogai por nós. São João Maria Vianney, rogai por nós. Santo Inácio de Loyola, rogai por nós. Santa Catarina de Sena, rogai por nós. Santa Teresa de Ávila, rogai por nós. Santa Teresinha do Menino Jesus, rogai por nós. São Frei Galvão, rogai por nós. São João Paulo II, rogai por nós. Santa Faustina e Santa Paulina, rogai por nós. Santa Teresa de Calcutá, rogai por nós. São João da Cruz, rogai por nós. São Sebastião, rogai por nós. São Tomás de Aquino, rogai por nós. São João Bosco, rogai por nós. Beato Donizete Tavares de Lima, rogai por nós. Beata Catarina Troiani, rogai por nós. Beata Cléria Merloni, rogai por nós. Todos os santos e santas de Deus, rogai por nós. Sede-nos propício, ouvi-nos, Senhor, para que nos livreis de todo mal. Ouvi-nos, Senhor, para que nos livreis de todo pecado. Ouvi-nos, Senhor, para que nos livreis da morte eterna. Ouvi-nos, Senhor, pela vossa encarnação. Ouvi-nos, Senhor, pela vossa morte e ressurreição. Ouvi-nos, Senhor, pela efusão do Espírito Santo. Ouvi-nos, Senhor, apesar de nossos pecados. Ouvi-nos, Senhor, para que vos digneis conduzir e proteger a vossa igreja. Ouvi-nos, Senhor, para que vos digneis conservar no vosso santo serviço o Papa, os bispos e todo o clero. Ouvi-nos, Senhor, para que vos digneis abençoar esses eleitos. Ouvi-nos, Senhor, para que vos digneis abençoar e santificar esses eleitos. Ouvi-nos, Senhor, para que vos digneis abençoar, santificar e consagrar esses eleitos. Ouvi-nos, Senhor, para que vos digneis conceder a todos os povos a paz e a verdadeira concórdia. Ouvi-nos, Senhor, para que vos digneis manifestar a vossa misericórdia
a todos que sofrem tribulações. Ouvi-nos, Senhor, para que vos digneis conservar-nos e confortar-nos no vosso santo serviço. Ouvi-nos, Senhor. Jesus, Filho do Deus vivo, ouvi-nos, Senhor. Cristo, ouvi-nos. Cristo, ouvi-nos. Cristo, atendei-nos. Cristo, atendei-nos. Ouvi-nos, Senhor nosso Deus, e derramai sobre estes vossos servos a bênção do Espírito Santo e a força da graça sacerdotal, a fim de que acompanheis com a riqueza de vossos dons o que apresentamos à vossa solicitude para serem consagrados por Cristo nosso Senhor. Amém. A nossa igreja, desde a antiguidade, pelo gesto sagrado da imposição das mãos, o bispo confere a estes nossos missionários a graça do dom sacerdotal. Quando o mesmo Espírito Santo, que fecundou o seio puríssimo da Virgem Maria, nos dando Jesus, nesse gesto do bispo e depois do presbitério da nossa igreja particular de São João da Boa Vista, esses irmãos se tornarão outros Cristo. O Padre é Jesus. O Padre é o amor do coração de Jesus. No silêncio da nossa alma, vamos agora rezar com o nosso bispo e depois ele fará a imposição das mãos.
Dom Vilar agora consagra a vida desses missionários à Igreja de Jesus. Essa oração fazendo que eles se tornem outros Cristos. Assisti-nos, Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, autor da dignidade humana e distribuidor de todas as graças, que dás crescimento e vigor a todas as coisas, e para formar um povo sacerdotal, estabeleceis em diversas ordens os ministros de Jesus Cristo, vosso Filho, pela força do Espírito Santo. Já no Antigo Testamento, em sinais prefigurativos, surgiram vários ofícios por vós instituídos, de modo que, tendo à frente Moisés e Arão, para guiar e santificar o vosso povo, lhes destes colaboradores de menor ordem e dignidade. Assim, no deserto, comunicastes a 70 homens prudentes o Espírito dado a Moisés, que, com o auxílio deles, pôde mais facilmente governar o vosso povo. Do mesmo modo, derramastes copiosamente sobre os filhos de Arão da plenitude concedida a seu pai, para que o serviço do sacerdote, segundo a lei, fosse suficiente para os sacrifícios do tabernáculo, que eram sombra dos bens futuros. Na plenitude dos tempos, Pai Santo, enviastes ao mundo vosso Filho Jesus, apóstolo e pontífice da nossa fé. Ele, pelo Espírito Santo, a vós se ofereceu na cruz como hóstia pura, e fez aos apóstolos, os seus apóstolos, santificados na verdade, participantes da sua missão, e lhes destes colaboradores para anunciar e consumar em todo o mundo a obra da salvação. Concedei também agora a nossa fraqueza, Senhor, estes colaboradores de que tanto necessitamos no exercício do sacerdócio apostólico. Nós vos pedimos, Pai Todo-Poderoso, constitui estes vossos servos na dignidade de presbíteros, renovai em seus corações o espírito de santidade, obtenham, ó Deus, o segundo grau da ordem sacerdotal que de vós procede, e sua vida seja exemplo para todos. Sejam eles cooperadores zelosos na nossa ordem episcopal, para que as palavras do Evangelho caindo nos corações humanos, através de sua pregação, possam dar muitos frutos e chegar até os confins da terra com a graça do Espírito Santo. Sejam eles, juntamente conosco, fiéis dispensadores dos vossos mistérios, de modo que o vosso povo renasça pela água da regeneração, ganhe novas forças do vosso altar, os pecadores sejam reconciliados e os enfermos se reanimem. Que eles estejam sempre unidos a nós, Senhor, para implorar a vossa misericórdia em favor do povo a eles confiado e em favor de todo o mundo. Assim, todas as nações reunidas em Cristo Jesus haverão de converter-se em um só povo para a consumação do vosso reino. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Os nossos padres serão agora diáconos, quase padre, serão ordenados agora, revestidos agora pela veste sacerdotal. A casula, que quer dizer tenda, proteção. Revestido desta veste, eles são chamados a celebrar com alegria o mistério do Cristo. Cantemos enquanto os seus queridos trazem as vestimentas. A estola e a casula. Thank you.
Senhor, ao meu Senhor, venha sentar-te à minha direita, pois eu sacerdote pra sempre, tu és sacerdote pra sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Tu és sacerdote pra sempre, tu és sacerdote pra sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Senhor fará para crescer o poder do teu servo por toda a terra, tu reinarás, tu vencerás os teus inimigos. Sacerdote pra sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Tu és sacerdote pra sempre, tu és sacerdote pra sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Desde o teu nascimento, todas as ondas pertencem a ti. Eu te gerei antes da hora, o Senhor jurou. Segundo a ordem de Melquisedeque. Tu és sacerdote pra sempre, tu és sacerdote pra sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Pra sempre, tu és sacerdote pra sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Dom Vilar agora vai derramar na mão dos nossos padres o óleo perfumado do Santo Crisma. A mão do Padre é mão de Jesus, para abençoar, para perdoar, para curar, para mostrar o caminho do céu. Lembre, essas mãos agora são de Nosso Senhor. Na pessoa dele, vocês vão agir. Por isso beijamos a mão do Padre. Beijar a mão. É bonito, eu lembrava com o Dom Vilar, o senhor viu toda a turma nossa lá do Centro-Oeste, do nosso Mato Grosso do Sul e do Mato Grosso, eles chegam diante do padre, impõem as mãos, firma as mãos, né, e pede benção.
e o padre abraça a mão deles com a mão dele, né? Esse sinal de bênção. Como é importante descobrir novamente isto, tudo aquilo que é a beleza da nossa igreja. É um momento de muita graça agora. Vamos cantar recebendo o óleo perfumado do crisma. Óleo que consagra, óleo que perfuma. Óleo que lhe sana, me ferite, que ilumina. Óleo que consagra, óleo que profuma. Óleo que lhe sana, me ferite, que ilumina. Óleo que consagra, ir do óleo santifica. Óleo que profuma, Espírito de Dio, com la tua fama, consacra-me. Óleo que consagra, do sapiência degli umili. Espírito de Dio, su tuo cammino, conduci-me. Óleo que consagra, óleo que profuma, óleo que lhe sana, lhe ferite, ilumina. Óleo que consagra, óleo que profuma, óleo que lhe sana, lhe ferite, ilumina. Nosso Senhor Jesus Cristo, a quem o Pai ungiu com o Espírito Santo e revestiu de poder, te guarde para a santificação do povo fiel e para oferecer a Deus o santo sacrifício. Nosso Senhor Jesus Cristo, a quem o Pai ungiu com o Espírito Santo e revestiu de poder, te guarde para a santificação do povo fiel e para oferecer a Deus o santo sacrifício. Nosso Senhor Jesus Cristo, a quem o Pai ungiu com o Espírito Santo e revestiu de poder, te guarde para a santificação do povo fiel e para oferecer a Deus o santo sacrifício.
Nosso Senhor Jesus Cristo, a quem o Pai ungiu com o Espírito Santo e revestiu de poder, te guarde para a santificação do povo fiel e para oferecer a Deus o santo sacrifício. Dom Vilar derramou óleo perfumado do Santo Crisma e ungiu toda a mão deles. E depois amarrou para dizer que essa mão pertence agora a Nosso Senhor Jesus Cristo, esta mão é do povo de Deus. Eles vão agora lá diante dos pais, os pais vão enxugar as mãos neste pano que chamam grimial e eles vão dar depois de presente esse grimial para a mãe deles, né? Para que no dia em que elas forem para o céu, eles possam colocar nas mãos delas e dizer: Jesus, eu te dei um filho, né? Que era o orgulho da mãe de Dom Bosco, né? Eu te dei um filho. Então esse é um presente das mães. Cantemos enquanto as mães enxugam as mãos deles. Consagra, óleo que profuma, óleo que lhe sana, lhe ferite, ilumina, óleo que consagra, óleo que profuma, óleo que lhe sana, lhe ferite, ilumina. Sacra, olha que profuma, olha o que lhe sana, lhe ferite, ilumina, olha o que consagra, olha o que perfuma, olha o que lhe sana, lhe ferite, ilumina. Consagra, olha o que profuma, olha o que lhe sana, lhe ferite, ilumina. Olha o que consagra, olha o que perfuma, olha o que lhe sana, lhe ferite, ilumina. O padre é o homem do altar. Não esqueçam nunca, meus filhos. É ao redor deste altar que vocês vão aprender a ser padre. Toda a formação ajudou muito e vai continuar ajudando na formação permanente. Mas aonde nós aprendemos a ser padre é quando nós debruçamos sobre o pão e o vinho e dissemos: é meu corpo, é meu sangue. E nós fazemos e apresentamos depois esse Jesus ao povo. O grande mestre agora da vida de vocês vai ser o povo de Deus. Vamos cantar com alegria enquanto trazem o cálice com o vinho e o pão. Pelo bem que Ele me fez,
Atenção, o que Dom Vilar vai dizer a eles. Recebe a oferenda do povo para apresentá-la a Deus. Toma consciência do que vais fazer e põe em prática o que vais celebrar, conformando tua vida ao mistério da cruz do Senhor. Recebe a oferenda do povo para apresentá-la a Deus, toma consciência do que vais fazer e põe em prática o que vais celebrar, conformando tua vida ao mistério da cruz do Senhor. Recebe a oferenda do povo para apresentá-la a Deus, toma consciência do que vais fazer e põe em prática o que vais celebrar, conformando tua vida ao mistério da cruz do Senhor. Recebe a oferenda do povo para apresentá-la a Deus, toma consciência do que vais fazer e põe em prática o que vais celebrar, conformando tua vida ao mistério da cruz do Senhor. Neste momento, os nossos padres recebem o abraço congregacional, o abraço que faz deles membros do presbitério da Igreja Diocesana de São João da Boa Vista. Cantemos com alegria enquanto o bispo e os padres e os fundadores abraçam-os desejando a paz. Por amor de meus amigos, por amor de meus irmãos, deixa-me que hoje te diga: a paz contigo, que alegria quando me disseram: vamos à casa do Senhor, os nossos pés já estão as tuas portas, Jerusalém, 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 de novo edificada, Jerusalém, Jerusalém, de novo edificada, ei, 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 ei. Jerusalém. Novo edificada, por amor de meus amigos, por amor de meus irmãos, deixa-me que hoje te diga: a paz contigo, para lá sobem as tribos, as tribos do conforme o costume de Israel, para cantar ao Senhor. Jerusalém, Jerusalém,
Jerusalém, de novo edificada. Jerusalém, Jerusalém, de novo edificada. Pedi a paz, pedi a paz para Jerusalém. Esteja a paz, esteja a paz com aqueles que amam. Jerusalém, Jerusalém, de novo edificada. Jerusalém, Jerusalém, de novo edificada. Ei, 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 Jerusalém, Jerusalém, de novo edificada. Jerusalém, Jerusalém, de novo edificada. Lá, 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 de novo edificada. Somos um povo eleito, e o Senhor escolheu para devolver no coração da humanidade o lugar que é dele. Sanaremos feridas, restauraremos antigas ruínas, proclamaremos libertação aos cativos e prisioneiros. Somos chamados a ser para o mundo um sinal de esperança. Bem mais do que mil, somos um, e a força que nos sustenta é o Senhor. Bem mais do que mil, somos um, e Cristo é a nossa vitória. Mais do que mil somos um, e a força que nos sustenta é o Senhor. Bem mais do que mil somos um, e Cristo é a nossa vitória. Somos a nova e a força que nos sustenta é o Senhor. Bem mais do que mil somos um, e Cristo é a nossa vitória. E a força que nos sustenta é o Senhor. Bem mais do que mil somos um, e Cristo é a nossa vitória. Bem mais do que mil somos um, e a força que nos sustenta é o Senhor. Vitória. Bem mais do que mil somos um, e a força
que nos sustenta é o Senhor, bem mais do que mil somos um, e Cristo é a nossa vitória. De pé, vamos agora professar a nossa fé. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo. Nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Bonito na vida do Papa, quando ele foi eleito Papa, a mãe foi visitá-lo, a mãe de Leão XIII. Ele lá no seu trono, a mãe era embaixo, simplesinha que ela era. Ele disse: mãe, suba, vem beijar meu anel. Ela falou: não, desce você primeiro, beijo meu, porque se eu não tivesse guardado este anel, fidelidade ao teu pai e a vocês, você não teria esse hoje. Diz que o Papa desceu, beijou o anel dela, e depois ela subiu com ele para beijar o anel. Olha que bonito, essa é a presença da mãe. Deus lhes pague as mães por ensinarem os filhos a amar Jesus. Vamos cantar com alegria, preparando o altar do Senhor. Oh,
busco auxílio em tuas mãos. Abertas, Deus provê, Deus proverá, e sua infinita misericórdia jamais jamais falhará. Quando foi que Deus falhou? Nunca o seu amor nos faltou. E a cada manhã jamais falhará, falhará. Deus provê, Deus provê, Deus proverá, proverá. Sua infinita misericórdia jamais falhará. Quando foi que Deus falhou? Nunca o seu amor nos faltou. E a cada manhã se renovam os frutos da divina providência. Misericórdia jamais falhará, falhará. Deus provê, Deus provê, Deus proverá, proverá. E sua infinita misericórdia jamais falhará. Orai, irmãos e irmãs, para que esta nossa família, reunida em nome de Cristo, possa oferecer um sacrifício aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, que escolheste sacerdotes para servirem o vosso altar e o vosso povo, concedei por este sacrifício que o serviço dos vossos servos sempre vos agrade e produza em vossa igreja frutos que permaneçam, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário nosso dever e salvação
dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Pela unção do Espírito Santo, constituístes vosso Filho unigênito, pontífice da nova e eterna aliança. Estabelecestes que seu único sacerdócio se perpetuasse na Igreja. Por isso, vosso Filho Jesus Cristo enriqueceu a Igreja com o sacerdócio real. E com bondade fraterna escolhe homens que, pela imposição das mãos, participem de seu ministério sagrado. Em nome de Cristo, estes renovam para nós o sacrifício da redenção humana, servindo aos fiéis o banquete da Páscoa. Presidindo o vosso povo na caridade, eles o alimentam com vossa palavra e o restauram com vossos sacramentos, doando a sua vida por vós e pela salvação de todos, procuram assemelhar-se cada vez mais ao próprio Cristo, testemunhando constantes a fidelidade e o amor para convosco. Por essa razão, com os anjos do céu e as mulheres e os homens da terra, unidos a todas as criaturas, proclamamos jubilosos a vossa glória, cantando a uma só voz: verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso, nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós.
Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu, e enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa igreja, reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco e concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos, a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, Santa Teresinha do Menino Jesus, Santa Luzia e de todos os santos, que não cessa de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, que esse sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja, enquanto caminha neste mundo. Vosso servo, Papa Francisco, o nosso Bispo Vilar e os vossos servos, Padre Alessandro da Silva Matos, Padre André Mota Dias, Padre Aureliano José da Costa Júnior, Padre Dalton Rodrigues Hortas, que hoje ordenastes como pastores da vossa Igreja, com o Bispo e o mundo inteiro, e todo o clero e o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Atendei às preces da vossa família que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida e todos os que morreram na vossa amizade. Aureliano José da Costa, Arnaldo Antônio Dias. Unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória. A todos saciai com vossa glória. Por ele dais ao mundo todo o bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Amém. Rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido.
e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Pastor de Jesus, o bom pastor da sua vida, possui as ovelhas. Eis o coração que tanto ama a humanidade, o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Partes o teu pão em meio a nós, todo aquele que comer não terá mais fome aqui. Vive tua igreja em torno a ti, onde se encontrará a morada eterna. Antes mesmo que a terra começasse a existir, o Verbo estava junto a Deus. Veio ao mundo e para não abandonar-nos nesta viagem nos deixou.
si mesmo como pão. Verbum caro facto est, verbum panis facto est, verbum caro facto est, verbum panis facto est. Teu pão em meio a nós, todo aquele que comer não terá mais fome aqui. Vive tua igreja em torno a ti, onde se encontrará a morada eterna. Pega um caro fato és. Verbum panis factum est, verbum caro factum est, verbum panis. Desde o princípio, quando o universo foi criado da escuridão, o verbo estava junto a Deus. Veio ao mundo, rico em misericórdia, Deus mandou o Filho seu, todo a si mesmo como pão. Verbum caro factum est, verbum panis factum est, verbum caro factum est, verbum panis factum est. E aqui partes o teu pão em meio a nós, todo aquele que comer não terá mais fome aqui. Vive tua igreja em torno a ti, onde se encontrará a morada eterna. Verbum caro facto est, verbum panis facto est, verbum caro facto est, verbum panis. Maria, pequena Maria, tu és a brisa suave de Elias, o sussurro do Espírito de Deus, tu és a sassa ardente de Moisés, que leva ao Senhor e não te consomes. Tu és o lugar junto a mim que mostrou o Senhor a Moisés. Tu és a fenda da rocha que Deus cobre com a sua mão, enquanto passa a sua glória. Venha ao Senhor conosco, se temos achado graça aos seus olhos. É certo que somos pecadores, mas roga tu por nós, e seremos seu povo e sua herança. Venha o Senhor conosco, se temos achado graça aos seus olhos. É certo que somos pecadores,
Maria, pequena Maria. Oremos. Ó Deus, que os vossos sacerdotes e fiéis encontrem a vida nesta Eucaristia que oferecemos e recebemos, para que, unidos a vós por um amor eterno, possam vos servir dignamente. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Certidão de ordem, Dom Antônio Emídio Vilar, por mercê de Deus e da Santa Sé Apostólica, administrador diocesano de São João da Boa Vista. Aos que esta certidão virem, saudação, paz e bênção do Senhor. Atesto e certifico que aos 20 dias do mês de fevereiro do ano do Senhor de 2022, às 9 horas e 30 minutos, na Igreja Matriz da Paróquia Santa Luzia, em Mococa, São Paulo, conferi a Sagrada Ordem do Presbiterato ao diácono Alexandro da Silva Matos, missionário da Providência Santíssima, filho de Antônio Matos, sobrinho, e de Maria Elaine da Silva Matos, nascido em 7 de outubro de 1979, em Juazeiro do Norte, Ceará. Ao diácono André Mota Dias, missionário da Providência Santíssima, filho de Arnaldo Antônio Dias e de Anália Maria de Jesus Mota, nascido em 31 de agosto de 1988, em Mococa, São Paulo. Ao diácono Aureliano José da Costa Júnior, missionário da Providência Santíssima, filho de Aureliano José da Costa e de Tânia Regina da Ponte Pereira, nascido em 4 de julho de 1994, em Cajuru, São Paulo. Ao diácono Idalton Rodrigues Hortas, missionário da Providência Santíssima, filho de Raimundo do Socorro Hortas da Silva e de Maria do Socorro Rodrigues, nascido em 23 de maio de 1990, em Breves, Pará. Celebrante, Dom Antônio Emídio Vilar, ita em fide episcopi, dada e passada em nossa cúria diocesana, nesta episcopal cidade de São João da Boa Vista, em 20 de janeiro de 2022. Dom Antônio Emídio Vilar, administrador diocesano, e eu, padre Diogo Cassiano Maciel, chanceler do bispado, a subscrevi. Só comunicando, o padre Alexandro vai trabalhar na paróquia de Nossa Senhora da Glória, em Porto Alegre. O padre Idalton vai trabalhar na paróquia de Cristo Rei de Montes Claros, no Goiás. O padre André vai trabalhar na paróquia de Jesus Misericordioso, Santa Faustina Kowalska, lá em Itamaraty, no Mato Grosso do Sul. O padre Aureliano vai trabalhar na paróquia da Santíssima Trindade, da Vila Bela, né? Esta paróquia foi a última resistência dos negros na libertação. Foi o último reduto dos negros lá. Tá?
Rege seculorum immortali et invisibili, soli Deo, honor et gloria. Ao Rei dos séculos, invisível, o único Deus, toda honra e toda glória. A Deus uno e trino, que nos amou desde a eternidade, nos criou e nos mantém na existência, nos redimiu e adotou como filhos, elevando-nos à participação da natureza divina, e como se não bastassem tão grandes graças, olhou-nos com misericórdia e nos elegeu para continuarmos na terra a missão sacerdotal do Verbo encarnado, amando-nos e revestindo-nos com a estola de glória de seu unigênito Filho, nossa gratidão, louvor e ação de graças. Nossa adoração perpétua ao Eterno Pai, que em seu desígnio benevolente, hoje, pela ação sempre eficaz do Espírito Santo, gerou em nós um coração sacerdotal como o de seu amado Filho, sem mérito algum de nossa parte, mas apenas para o louvor de sua misericórdia, a difusão de seu reino de amor e o bem de seu povo escolhido. Gratidão aos nossos pais que nos geraram, nos receberam como dom de Deus, nos educaram, creram e apoiaram nossas vocações, realizando inúmeros atos de fé, quando nos davam seu apoio, mesmo sem compreender o mistério que envolve o chamado de Deus. Cremos e esperamos confiantemente que nossos pais que já partiram participam plenamente desse momento ímpar de nossa vida na celebração perfeita da liturgia celeste e se alegram hoje conosco. Gratidão à nossa mãe Igreja, que nos acolheu e gerou nos seus filhos nas águas do batismo, nos acompanhou e alimentou com os sacramentos e seus ensinamentos, e confirmou a escolha que Deus, nosso Senhor, fez de nós para seus servos. A ela consagramos nossa vida. A Sua Excelência Reverendíssima Dom Antônio Emídio Vilar, nossa gratidão por ter hoje exercido a plenitude do sacramento da ordem, que possui como sucessor dos apóstolos, gerando-nos, pela imposição de suas mãos, sacerdotes da nova aliança. Gratidão por todo o bem que o Senhor fez à nossa família missionária e pelo testemunho de alegria na oferta da vida que dás a cada um de nós. Que possamos, assim como o Senhor, aprender de Cristo, bom pastor, a darmos a vida pelas ovelhas. Monsenhor Orlando, irmã Neia, irmã Zélia, nossa gratidão eterna por terem acreditado no chamado de Deus em nossas vidas, por nos terem acolhido e investido em nós. Vós nos acompanhastes em cada momento de nossa formação, vistes cada tropeço, cada tombo que levamos, nos acolhestes nos fracassos, vos alegrastes com cada mínima vitória. Não há palavras suficientes para agradecer tudo o que fizestes por nós. Por tantas vezes continuarem acreditando em nossa vocação, quando nós mesmos duvidamos. Esperamos e imploramos a Deus a graça de trazermos muita alegria aos vossos corações. E o presente que prometemos solenemente vos dar é lembrarmo-nos diariamente de vós no altar de Deus, oferecendo sempre o sacrifício eucarístico por vossas intenções. Nós vos amamos. Aos nossos formadores, que pacientemente nos acompanharam ao longo desses anos, derramando sobre as feridas de nossa história o azeite do amor de Deus, nos ajudando a nos compreendermos e a vivermos fraternalmente a nossa gratidão. Ao conselho de nossa comunidade, nossa gratidão pela confiança em nossa vocação e por todo o trabalho realizado em prol do nosso carisma. A cada irmão e irmã de comunidade que ao longo desses anos nos acompanharam, que choraram e riram conosco, que aplaudiram nossos acertos e apontaram nossos erros, ensinando-nos na prática o que significa ser a comunidade um lugar de festa e de perdão,
a nossa gratidão. Aos nossos benfeitores, sinais visíveis de Deus providente, nossa eterna gratidão. Foram suas orações, sua partilha, sua generosidade que nos permitiram chegar até aqui. Imploramos que o Pai, que vê o que está escondido, possa retribuir cada mínimo gesto de amor e cuidado que tiveram para conosco, dando-vos o cêntuplo nesta vida e a recompensa maior que é a vida eterna. A todos que contribuíram direta e indiretamente para esta solene liturgia, ao reverendíssimo Padre Denis, pároco desta paróquia de Santa Luzia, que sempre tão prontamente nos acolhe, ao Padre Rogério, que junto com nossos irmãos prepararam e conduziram essa celebração, ao Ministério de Música, à equipe de transmissão, à equipe de decoração e sacristia, aos irmãos que há dias estão trabalhando para a hospedagem e acolhida, aos que estão cozinhando, às irmãs que passaram dias e noites costurando os paramentos que agora nos revestem de Cristo, não temos palavras para agradecer e nossa gratidão será expressa a cada dia diante do altar. A todo o povo de Deus das paróquias por onde passamos, aos que aqui estão, vindos de perto e de longe, aos que nos acompanham pelas redes sociais, nossa gratidão. O sentido de nossas vidas está em doarmos-nos inteiramente a Deus, no serviço generoso a cada um de vocês. Padre André, Padre Alexandro, Padre Dalton, muitas vezes ao longo desses anos, ouvimos que o dia de festa é um só. E o é de fato. Se nessa liturgia exaltamos o sacerdócio glorioso do Cristo ressuscitado, sempre vivo a interceder por nós, ao descermos os degraus desse altar, no dia a dia de nossa vida, há de aparecer muito mais o sacerdócio crucificado de nosso Senhor, que se doa inteiramente por amor a Deus e à humanidade. Não temamos, o crucificado sofre, mas é feliz e realizado, pois sua alegria é fazer a vontade do Pai. Seja essa nossa constante aspiração. Façamos nossas... João da Cruz, nada, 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 nem a pele, nem os ossos, tudo para Jesus Cristo. Olhemos para a Virgem Maria e confiemos em sua materna proteção. A Santa Igreja honrou-nos, também nós devemos honrá-la com nosso trabalho, com nosso sofrimento, com a santidade de nossa vida. E só seremos capazes disso se nunca esquecermos quem somos. Filhos da Providência Santíssima, missionários do poder do Pai, que em tudo, tudo, dependem de suas mãos pródigas. Por isso, unamo-nos num canto de gratidão e súplica, invocando a misericordiosa providência de Deus, que tudo tem providenciado e continuará providenciando para o nosso bem. Providência Santíssima, do Eterno Onipotente e misericordiosíssimo Deus, e tudo tendes providenciado e providenciareis para o nosso bem. Providência Santíssima, do Eterno e Onipotente e misericordiosíssimo Deus, que tudo tem
enviareis para o nosso bem. Providenciai em todas as nossas necessidades, assim creio, assim espero, seja sempre feita a vossa santíssima vontade. Para nossa, recebemos a bênção dos neo-sacerdotes. Esta bênção a Igreja nos concede, indulgência plenária. Aqueles que estão, os que estão em estado de graça. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela imposição de nossas mãos neo-sacerdotais, nas primícias de nosso ministério, por intercessão do Coração Imaculado de Maria e de São José, de São Pedro e São Paulo, desça sobre vós a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Os quatro vão agora receber a bênção do nosso bispo, para que sejam homens de Deus. Deus, pastor e guia da Igreja, te guarde constantemente com sua graça, para cumprirdes com fidelidade os deveres de presbítero. Amém. Amém. Ele te faça no mundo servo e testemunha da verdade e do amor de Deus, e ministro fiel da reconciliação. Amém. Ele te faça verdadeiro pastor, que leve ao seu povo o pão vivo e a palavra de vida, para que cresça na unidade do corpo de Cristo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. E a todos vós aqui reunidos, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Glorificai a Deus com vossas vidas. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Glória a Ti, Cristo Jesus, hoje e sempre Tu reinarás. Glória a Ti, presto verás, sem esperança solo Tu. Glória a Ti, Cristo Jesus, hoje e sempre Tu reinarás. Glória a Te, presto verai, sem esperança, solo Tu. Sia glória a Te, Cristo Senhore, ofrece todo que de justiça, lendo de graça, apre le porte, solo em Te, pace unità. Glória a Te, Cristo Jesus, hoje e sempre Tu reinarás.
Cristo Jesus, hoje e sempre tu reinarás. Glória a te presto verás, sem esperança solo tu. Se a glória te corre de Dio, bonito sangue lábio de culpa, todo esperare o homo que more, solo em te pace unita. Amém, aleluia. Glória a te, Cristo Jesus, hoje e sempre tu reinarás. Glória a te, presto verás, sem esperança solo tu. Glória a te, Cristo Jesus, hoje e sempre tu reinarás. Glória a te, presto verás, sem esperança solo tu. Se a glória te prega conosco, lá venha.